Já lavei aqui essas roupinhas na mão, né? Coloquei aqui no sabão em pó as roupinhas brancas que eu lavo separado. Aí coloquei aqui no sabão em pó. A aguinha da máquina já tá saindo, ó, pra centrifugar. E é tempo que eu vou, já vou enxaguando isso aqui pra estender tudo junto, né? Deixa eu mostrar o tempinho como tá, minha gente, ó. Que céu lindo tá hoje, viu? Maravilhoso, né? Deus é perfeito, minha gente, ó. Diadinho de sol, vou aproveitar para botar as roupas logo para enxugar. Thank you.
Né, mais um vídeo, né? Já iniciei, como vocês já viram, né, minha gente? Relevem aí que eu estou com a mesma roupa, né, minha gente, do vídeo anterior, mas relevem aí, é isso mesmo, né, minha gente? Já iniciei o vídeo, né, colocando aí o munguzá de molho, tá, minha gente? Porque mais tarde, só a partezinha da tarde é que eu vou fazer, tá, minha gente? Já lavei bastante roupa, né, como vocês viram, né, lavei as roupinhas brancas na mão, minha gente, porque as roupinhas de sair branca eu sempre coloco, lavo na mão, tá, meus amores? E vou compartilhando o que eu vou fazer aqui com vocês, minha gente, já a parte da tarde. E vou lavar aqui o banheiro, porque tá precisando, chegou água. Então, vou aproveitar já, né, e lavar aqui esse banheiro que tá precisando, trocar os tapetes. E o que eu for fazendo aqui, eu vou compartilhando com vocês, tá, meus amores? Mas não esquece de deixar aquele like, que é muito importante pra mim. Vou deixar também meu Instagram passando por aqui, pra vocês irem lá me acompanhar. E a gente ficar, né, mais juntinhos, tá, meus amores? Mas bora deixar de enrolação e bora dar continuidade ao vídeo. Hoje não vou lavar as paredes, tá, meus amores? Que eu lavei a semana passada. E vou lá fazer só aquela manutenção bem basicazinha, né? Porque tem água, vou lavar, né, ali. Não vou tirar o lixeiro que eu tirei já a parte da manhã, né? Que o lixo passou, eu tirei e lavei já a lixeira. Aí não vou lavar, tá, meus amores? Ó, vou limpar ali, vou limpar chão, lavar aqui, fazer aquela manutençãozinha. E vou usar os produtinhos que eu vou usar, são esses. Esse veja aqui que já tem bicarbonato, né? Que é bom pra clarear. Água sanitária, a minha buchinha tá ali, a escovinha pra limpar ali, ó, o vaso. E é isso, e o cheirinho aqui. Bora lá deixar esse banheiro cheirosinho.
limpinho, minha gente, ó. Troquei aqui os paninhos, né? A lixeira eu não mexi, que eu já tinha, como eu disse a vocês, que já tinha mexido, né? Ó, aí o outro, né, minha gente, como eu disse a vocês, né? Eu bati um preguinho aqui, ó, tá vendo? Aí tirei pra lavar, né? Aí já fica o outro, né? Porque se eu tivesse tirado agora, né? Como é que eu ia usar, né? O papel higiênico, né, minha gente? A gente tem que usar a imaginação, né? Ó, banheiro limpinho, cheirosinho, temos por aqui. Limpei o espelho, coloquei os papéis higiênicos ali, abasteci, né? Ó, coloquei uma aguinha na minha planta, que por vista está linda. Ó, pra isso, minha gente. Ela se adaptou bem aqui, viu? E essa daqui também, ó, como ela tá verdinha, verdinha mesmo. Tá vendo, minha gente? Troquei a toalha e vou finalizar aqui com o meu cheirinho, né? Pra finalizar, eu deixo aquele baldinho ali, minha gente, porque eu pego água dali, né? Já fica fácil, ó. Coloquei a toalhinha nova e vocês viram, né, que tinha água, minha gente, quando eu fui lavar o banheiro. Cadê a água? Mas mesmo assim ainda lavei com a água dali do tonel. Gente, já coloquei aqui no fogo, né? Nem mostrei muito pra vocês. Já temperei aqui, ó. Botei o leite moça, botei o leite do coco, né? E uma pitada de sal, minha gente. Aí deixa aqui apurar, né? Botei o leite do coco, uma pitadinha de sal e o leite moça, minha gente. Eita, abafou aqui. Deixa eu voltar. Aí deixa aqui, ó, o caldinho ficar mais grossinho, né? Aí quando eu tirar aqui, eu mostro pra vocês quando ele estiver pronto, tá? Um tempinho frio, né? E a gente já faz uma canjiquinha, minha gente. Tem canto que se chama canjica, tem canto que se chama manguzá, né? Me digam aí onde vocês moram, o que é que se chama isso aqui, se é manguzá ou se é canjica. Ó, minha gente, a hora boa é essa, viu? Já coloquei aqui a minha tigelinha. E agora, minha gente, eu vou me deliciar, né? Ó. Falta só a canelinha aqui, né? Mas eu não gosto de canela, então eu não vou colocar. Mas tá uma delícia.